Quem lhe contou? Não interessa. Isso não tem a menor importância pra mim. Ah, como é que não tem importância? Quer dizer que você tem um irmão e isso não tem importância? Não, nenhuma. Isso não vai mudar em nada a minha vida mesmo? Quem lhe contou foi vossa tia, não foi? Sua tia Irma, que esteve aqui faz uns anos. Já falei que não interessa. Quem contou, quem deixou de contar. Nada importa agora. Mas eu gostava de saber. Filó. Você vive bem com ele? Com meu pai? Ah, vivo? E nem é mulher dele. Não, não sou. Mulher dele é a vossa mãe. Que apesar de tudo, os dois ainda são casados. O que é o maior absurdo. Um não tem nada a ver com o outro. De jeito maneira, como vocês dizem aqui. É verdade. De jeito maneira. Quando minha tia Irma esteve aqui há uns anos atrás, aconteceu alguma coisa entre os dois? Ah, Joventino, como é que você me faz uma pergunta dessa? Como é que eu posso saber? Ah, sua tia chegou aqui na fazenda dizendo que era cunhada do vosso pai. Ela trouxe uns retratinhos seus para mostrar como é que você estava crescido. Mas seu pai ficou tão feliz com isso que ele nem sabia o que fazia para agradar vossa tia. Eu posso imaginar. Ó, sua tia Irma é uma boa pessoa. Pra lhe ser franca, é muito melhor que vossa mãe. Tá se vendo que você não gostava da minha mãe? Não. Não gostava muito, não. Ela fez seu pai sofrer muito. Mas seu pai gostava dela. Do jeito dele. Ah, mas gostava. Tinha que mandar ele embora, amiga. Homem é bicho que não presta. Tá certo que ele parecia diferente dos outros. Que nem o Tibério. Mas a gente nunca pode confiar. Nunca. Onde é que ele tá, Juma?